Olá, gente, eu sou mixologista, já fui chefe de bar em algumas casas bem conhecidas, como Nui 360 do Eric Jacquin, chefe de bar também lá no Bara Hotel, o quinto mais bem avaliado hotel do mundo. Aqui no Piauí, já passei lá pela Piancó Gastronomia e, através do Senac, como consultor, eu fiz a consultoria aqui do Medusa Bar. Por isso, eu venho aqui te fazer um convite. Eu irei ministrar presencialmente dois cursos lá no Senac. O primeiro é Drinks e Coquetéis, onde você vai ver o básico da coquetelaria. E também você que já é profissional da área, temos o curso avançado, que é Coquetelaria Avançada com Iniciação à Mixologia, onde você vai aprender técnicas como clarificações, produção de licor, bitters, entre outras coisas que eu tenho certeza que você vai gostar muito. Vai lá no nosso site agora mesmo e se inscreve. Tô esperando você!